Natal trabalha, trabalha Natal. Natal trabalha, trabalha Natal. Mesmo com a grave crise econômica, a prefeitura está totalmente em dia com o funcionalismo. Isso faz parte da política municipal de respeito aos servidores e suas famílias, além de estímulo à atividade econômica da cidade. A folha mensal representa mais de 62 milhões de reais, sempre pagos dentro do mês aos mais de 21 mil servidores. A prefeitura trabalha, a cidade melhora. Prefeitura do Natal.